É uma data alusiva ao caso Araceli, uma menina de 8 anos de idade, vítima de violência sexual, que foi assassinada lá no ano de 1973 no Espírito Santo. Para conscientizar crianças sobre o abuso sexual, são realizadas ações de prevenção na cidade de Camboriú. Os alunos deste Centro de Educação Infantil de Camboriú receberam uma visita especial da boneca Aninha. A Aninha é um projeto, né, desenvolvido já desde 2020, e a gente vem às escolas e ensina as crianças a diferença entre carinho e abuso. Então, a gente, através da Aninha, a gente fala para a criança: olha, carinho bom, ok, beijinho, abraço, mas aí o carinho mal, aquele carinho que te deixa triste, o carinho que te deixa mal, é chamado de abuso. A personagem vestida de rosa percorre as escolas do município. Neste mês, as visitas foram intensificadas por causa do Maio Laranja, mês de combate ao abuso e à exploração sexual infantil. Por aqui, os pequenos que têm entre 5 e 6 anos interagiram e entenderam bem o recado. O que ajudou foi a boneca, porque as crianças gostam desse brinquedo, a dinâmica, o fantoche, essas coisas que usam, então eles ficam mais atrativos. Se caso aconteça alguma coisa assim, a gente vai ter uma sintonia boa. A ideia é trabalhar na prevenção do abuso sexual, principalmente porque não se sabe onde o crime pode ser cometido. Grosso modo, não se percebe. Mas são pessoas assim que tentam ganhar a confiança assim extremamente, querendo um espaço reservado, querendo ficar sós com essa criança. Muitas vezes é alguém que acaba aliciando, trazendo presentes, não só para a criança, mas até muitas vezes para a família, e aí ele fica acima de qualquer suspeita, né? De acordo com o último relatório do Fórum Brasileiro de Segurança Pública, Santa Catarina tem a quinta maior taxa de casos de estupro de vulnerável. E dentro do cenário estadual, Camboriú tem índices elevados. O último foi o relato de crianças que acusaram um professor de ter praticado o ato sexual. Segundo o Conselho Tutelar de Camboriú, aproximadamente 90 casos de abuso sexual foram registrados em 2022. Só nos primeiros 5 meses deste ano, já foram 30 notificações e mais da metade ocorreu no distrito do Monte Alegre. Bom, a gente tem a questão do abuso sexual relacionado muito a uma questão social também. Às vezes, as comunidades mais vulneráveis, isso é mais visualizado. Então, as pessoas, ela tem isso mais visto. E é lógico, a gente precisa ver também a situação em que essas pessoas convivem. Quanto mais pobre for a casa em que as pessoas vivem, mais convivência com situações de sexo mais banalizados são. Nós temos em Camboriú o protocolo, né? Protocolo de violência. Assim que chega para nós fazemos os encaminhamentos devidos, né, para a rede de proteção. E essa rede de proteção, ela vai estar fazendo um trabalho a qual nós vamos estar fiscalizando o andamento desse trabalho. 18 de maio é uma data alusiva ao caso Araceli, uma menina de 8 anos de idade, vítima de violência sexual, que foi assassinada em 1973 no Espírito Santo. E mesmo com várias instituições chamando a atenção para a causa, que não é de hoje, a evolução deste crime ainda marca o olhar. Hoje, nós já discutimos e nós já trabalhamos com a investigação de algo chamado estupro virtual. E quando a gente fala em estupro virtual, é algo extremamente novo, em que você não precisa mais ter o contato físico para que uma vítima sofra um crime de estupro. E há pouco tempo atrás saiu a primeira condenação de um crime deste, de um caso do Rio Grande do Sul, em que uma vítima sofreu um crime de estupro com consequências de ordem psicológicas muito graves e que todo o contato com ela se deu através dos meios eletrônicos, através da internet. Que situação! Estas ações, né, de combate, conscientização, de orientação às crianças, elas devem não só acontecer durante esta semana em especial, eu sei que não acontecem, mas diariamente lembrando as crianças, através de aulas, de informações, de palestras. Claro que são ainda poucos profissionais para atender tamanho número de estudantes, mas quanto mais a mensagem for levada, mais conscientização a criança vai ter quando estiver
estiver vulnerável a um ato ou a uma tentativa de abuso sexual. E se acontecer, que não é o que a gente espera, vai ter então a liberdade, porque obteve pela orientação, de fazer a denúncia ou contar para o pai e para a mãe, como ocorreu lá na cidade de Camboriú também, naquela creche do bairro Conde Vila Verde, em que a partir daí, um assistente educacional, ele é investigado e foi preso por outros casos na nossa região.